الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estimadas irmãs, todos nós sabemos o valor que o Salat tem no Islã. O Salat é um dos mais importantes pilares que suportam a estrutura do Islã. O Salat é a identificação do muçulmano. E esta importância do Salat é reforçada por versículos e hadices, versículos do Corão e hadices do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. O Salat, em termos espirituais, também tem um papel importante que desempenha na vida dos muçulmanos. O Islã é o dini que se preocupa em juntar as pessoas, em unir as pessoas e unir os corações. O Islã procura cultivar e enraizar na sociedade muçulmana o espírito de solidariedade, o espírito de unidade, o espírito de irmandade. O Islã procura fazer tudo isto. E na materialização deste objetivo nobre que o Islã persegue, um dos meios que o Islã adota é incentivar os muçulmanos a preservarem esta tradição islâmica que é o Salat em congregação, o Salat em Jamaat. Nesse sentido, encontramos vários incentivos. Por exemplo, um hadith narrado por Abdullah ibn Umar, no qual ele diz que o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: Salatul Jama'a afdalu min salatil fadh bi 27 daraja. O salat, o valor do salat ou a recompensa do salat em congregação, em jamaat, é 27 vezes mais que o salat feito de forma individual. O mesmo hadith é reforçado com a narrativa de Abu Sa'id al-Khudri, radiyallahu anhu, no hadith registrado pelo Imam al-Bukhari, no qual ele diz que o Nabi sallallahu alayhi wa sallam diz: Salatul jama'a tafdulu salat al-fadh bi 25 daraja. O salat em congregação supera, em termos de thawab, supera 25 vezes mais o salat feito de forma individual. Estas duas narrativas do hadith do Nabi alayhi salatu wassalam mostram-nos a preocupação do Islã em juntar os muçulmanos, até nos seus rituais devem estar unidos.
E é isto que os companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam compreenderam. Encontramos um deles, Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, quando diz: "Man sarrahu an yalqa Allah ta'ala ghadan musliman, falyuhafiz ala ha'ula'i as-salawat haythu yunada bihin." Aquele que se sentir confortável em se encontrar com Allah amanhã como muçulmano, deverá preservar estes cinco salats, estas cinco orações, nos locais onde se efetua o chamamento para o salat, que são as mesquitas, porque ali faz o salat em jamaat. Wa inna Allah ta'ala shara'a li nabiyyikum sallallahu alayhi wa sallam sunan al-huda. Na verdade, Allah subhanahu wa ta'ala explicou o vosso profeta os sinais da orientação, os marcos da orientação. Wa innahunna min sunanil huda. E o salat em jamaat faz parte desses sinais da orientação, a orientação divina. Quando é que nós podemos medir se os muçulmanos estão ou não na orientação de Allah? Quando cumprem na íntegra as recomendações de Allah. E uma dessas recomendações é o salat em jamaat. وَإِنَّهُنَّ مِنْ سُنَنِ الْهُدَى فَلَوْ صَلَّيْتُمْ فِي بُيُوتِكُمْ كَمَا يُصَلِّي هَذَا الْمُتَخَلِّفُ فِي بَيْتِهِ. Se vocês fizessem o salat nas vossas casas, como faz este que não vem à mesquita para fazer o salat, لَتَرَكْتُمْ سُنَّةَ نَبِيِّكُمْ, vocês teriam abandonado a tradição do vosso profeta. وَلَوْ تَرَكْتُمْ سُنَّةَ نَبِيِّكُمْ لَضَلِلْتُمْ, e se vocês deixarem a tradição do vosso profeta, estarão desviados. وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا مَا يَتَخَلَّفُ عَنْهَا إِلَّا مُنَافِقٌ مَعْلُومُ النِّفَاقِ. E nós vivemos uma época em que só aquele que era hipócrita, cuja hipocrisia era algo sobejamente conhecido, essa é que faltava nos salates de jamaat na mesquita. Portanto, os sahabas consideravam que negligenciar o salat em jamaat na mesquita era um indicativo do nifaq, hipocrisia. A partir daí, estimados irmãos, surge um fenômeno. Acontece às vezes em que, principalmente nos dias de hoje, onde a vida se alargou, as preocupações são tantas, as pessoas chegam à mesquita e o jamaat já foi feito. Essas pessoas que entram na mesquita para fazer salat, enquanto já foi feito o primeiro jamaat, como é que eles devem fazer o salat? Devem fazer de forma individual, cada um por si, ou podem fazer um segundo jamaat, ou um terceiro jamaat, ou um quarto jamaat? Este é o nosso tema de hoje, depois desta introdução. Mas antes de irmos, estimados irmãos, diretamente para as opiniões e aquilo que os nossos álimos falaram sobre este assunto, temos que olhar para algumas hipóteses. O que é que pode originar o segundo jamaat? Por que é que uma pessoa faz o segundo jamaat, ou o terceiro, ou o quarto, ou o quinto? O que é que está por detrás disto? Quais são as causas? As causas podem ser várias. E nós vamos aqui simplesmente colocar estas hipóteses. A primeira hipótese, estimados irmãos, é que uma pessoa pode chegar a fazer o segundo jamaat, porque perdeu o primeiro jamaat, por razões
de adversidades da própria vida. Ele tinha a intenção de chegar à mesquita cedo e fazer salat. Saiu de casa com essa intenção. Mas o tráfego era intenso, chegou tarde. O tempo em que ele sai do serviço até chegar ao masjid mais próximo, encontrou o jamaat e já foi feito. Portanto, não houve negligência por parte desta pessoa. Ele tinha vontade de chegar cedo e preocupou-se em sair cedo, mas aconteceram imprevistos. Ele contava chegar cedo. Pode acontecer isto. Dois, pode acontecer a realização do segundo jamaat por negligência por parte de alguns muçulmanos. Diz que, bom, se eu perder o primeiro jamaat, sempre vou encontrar pessoas na mesquita atrasadas como eu, então vou fazer jamaat com eles. Então não preciso apressar-me para encontrar o primeiro jamaat. Posso fazer o segundo, posso fazer o terceiro. Então esta pessoa está a fazer segundo jamaat por negligência. Então não teve aquela preocupação de estar à hora na mesquita. Olha, como não posso deixar este jogo aqui de futebol, e o tempo ainda há tempo, né? Então deixa lá terminar o jogo, a hora que eu for à mesquita, lá também vão encontrar outros atrasados como eu. Então, vamos fazer salat. Esta é a segunda hipótese. A terceira hipótese, estimados irmãos, alguém pode fazer segundo jamaat simplesmente porque tem problemas com o imã. Eu não gosto deste imã e eu acho que ele não faz salat bem. Eu faço melhor que ele. Então, para que vou fazer atrás dele? Então, vou esperar ele fazer o salat dele, porque eu não gosto deste senhor. Então, eu depois vou fazer o meu. Pode haver esta razão também. Quarta hipótese, estimados irmãos. A pessoa pode fazer o segundo jamaat com o intuito de dividir os muçulmanos e quebrar a unidade entre os muçulmanos. Eu tenho o meu jamaat, agora nós que vivemos em grupos, dividimos o dino em grupos, tem este grupo, aquele grupo, e cada grupo não se dá com outro grupo. Então, eu não concordo com este imã, vou esperar o meu imã preferível. Então vou deixar este jamaat fazer e eu depois com o meu jamaat vou fazer para exatamente dividir, criar problemas ali na mesquita. Pode haver mais outras razões, mas vamos ficar com estas que eu mencionei agora. Então o que é que os alimos dizem acerca disto? Este mas'ala, estimados irmãos, apresenta-se em duas situações. Na primeira situação, há um consenso dos alimos de que o segundo jamaat não é pecado nenhum. Pode-se fazer o segundo, terceiro, quarto, quinto, não há problemas. E esta primeira situação, não é? Podemos dividir em três partes. A primeira parte, os alimos referem-se que o segundo jamaat é legal quando se trata daquelas mesquitas que não têm um jamaat específico. Por exemplo, aquelas mesquitas que são construídas ao longo das estradas, lá fora, em que não tem, quer dizer, a mesquita não tem um jamaat específico. Qualquer grupo está a viajar, chegou a salat e parou naquela mesquita para fazer salat. Aí os alimos até dizem que, olha, é melhor que cada grupo faça o seu próprio adhan e iqama e faça o seu salat em jamaat. Porque aí já não há quebra da unidade entre os muçulmanos. Não há como esperar juntarem-se todos. Cada um chega numa hora diferente, talvez, do outro grupo e faz o salat. Aqui não há problemas, há um consenso entre os alimos. Na segunda situação, estimados irmãos, trata-se daquelas mesquitas que não tem um imã específico, nem imã, nem muadzin. Qualquer um pode servir de imã. Também aqui
o segundo Jamaat, o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto são válidos. No terceiro caso, há vezes em que um grupo, talvez de viajantes, está de passagem e chegou a hora de Salat. O que é que faz? Entra na mesquita e faz Salat em Jamá antes do Salat do imã. O imã já identificado. Estes fazem e saem. Quando o imã do Masjid chegar, já não vamos lhe dizer que não, o senhor já se fez Salat aqui em Jamá, então o senhor faça sozinho. Não. Ele faz Jamaat com o Jamaat dele, faz Salat com o Jamaat dele, que são aqueles membros frequentadores da mesquita. Nestas três situações, há unanimidade entre os árabes que o primeiro Jamaat, o segundo, o terceiro, o quarto são todos válidos. Agora, na segunda situação, vamos falar da mesquita que tem um imã ou imamos nomeados para tal, que é o caso do nosso masjid e outras mesquitas. Tem imã que foi nomeado, a direção nomeou fulano é o imã deste masjid, ou fulano, fulano e fulano são imamos deste masjid. Quando este imã indicado, cuja profissão é de dirigir o Salat, depois do Salat dele, quem vier atrasado pode fazer o Salat também num outro Jamaat? Ou cada um faz por si? Aqui os álimos divergiram-se, mas nós podemos resumir essa sua divergência em duas opiniões. Mas antes de irmos para lá, estimados irmãos, há um assunto aqui também não menos importante que eu gostaria de aproveitar a ocasião para poder explicar. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, no hadith, diz uma coisa muito interessante quando fala de quem deve ser imã. O Nabi alaihi salatu wa sallam dizia: Ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah. Quem deve ser imam é a pessoa que melhor recita o livro de Allah. Naturalmente também conhece as regras do salat. Além de ter boa recitação, tem também conhece as regras do salat. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, se no conhecimento do salat ou no conhecimento da recitação do Coran forem iguais, fa'alamuhum bis-sunnah, aquele que mais conhece o sunnah do Nabi alaihi salatu wasalam. Fa'in kanu fi sunnah sawa'an, e se forem no conhecimento do sunnah iguais, fa'aqdamuhum hijratan, aquele que primeiramente fez hijra, isto já não temos. فَإِنْ كَانُوا فِي الْهِجْرَةِ سَوَاءً فَأَقْدَمُهُمْ سِلْمًا, então aquele que abraçou o Islam primeiro. Isso também pode ser discutível, mas numa outra versão aqui o Nabi alaihi salatu wasalam teria dito também فَأَقْدَمُهُمْ سِنًا فَأَكْبَرُهُمْ سِنًا, o mais velho. Naturalmente começa pelo conhecimento e depois é que vem as outras categorias. Mas não é esta parte que nós queremos do hadith. O que nós queremos é a parte final do hadith, onde o Nabi alaihi salatu wasalam diz: وَلَا يَأُمَّنَّ الرَّجُلُ الرَّجُلَ فِي سُلْطَانِهِ وَلَا يَقْعُدْ عَلَى تَكْرِمَتِهِ إِلَّا بِإِذْنِهِ وَلَا يَأُمَّنَّ الرَّجُلُ الرَّجُلَ فِي سُلْطَانِهِ. Isto é, ninguém pode dirigir o salat na área de jurisdição de alguém. Vamos explicar isso de novo. A mesquita tem um imamo nomeado. Jamaat todo concordou, a direção concordou, nomeou fulano é nosso imamo. A partir daquele momento, ninguém, seja ele quem for, dirige o salat sem a permissão do imã. Seja ele quem for, ninguém. Qualquer pessoa que venha e quer dirigir o salat, deve pedir autorização ao imã.
Muitos outros alunos vão mais longe do que isso. Ninguém deve levantar, pegar no microfone para dizer que tem um anúncio a fazer sem a permissão do imã, com base neste hadith. Agora, wala yaq'ud ala takrimatihi illa bi idnihi. Você vai à casa de alguém. Normalmente na casa tem o lugar do chefe da casa. Normalmente ele, quando vem, recebe as pessoas, senta aqui. Seja ele quem for, ninguém pode sentar no lugar onde senta o chefe da casa, o chefe da família, sem a sua autorização. Só se ele permitir, olha, sente-se aqui. O Islã tem regras, estimados irmãos. Tem regras. Daqui, Imam An-Nawawi diz que o imam nomeado da mesquita, a pessoa dentro da sua casa e na sua propriedade, tem mais direito. Então, às vezes, alguém pode entrar, né? Tá, acaba de chegar da Arábia Saudita, mashallah, Jubota, vem, logo adianta. Não. O masjid tem imam. Não pode, de maneira alguma, adiantar fazer salat sem pedir permissão ao imam, mesmo que seja pequeno. Mesmo que não nos agrade, é o imam. Por isso, aproveitamos agora para alertar. Às vezes pode acontecer isso, pode acontecer em que o imam não está, ou nenhum dos imams indicados não está. Então, o jamaat, que é frequentador ali do masjid, conhece as pessoas, pode ver, não, fulano vai dirigir o salat. Mas ninguém pode se impor, não, eu é que te vou dirigir. Não pode. Portanto, aqui aproveitamos pedir mesmo, tanto os nossos visitantes, a mesquita toda, para dirigir o salat aqui tem que pedir autorização ao imam. Então, voltamos já para a nossa questão. Dizia que os alimos aqui divergiram-se em duas opiniões. A primeira opinião, estimados irmãos, e é a opinião da maioria dos alimos, dizem categoricamente, numa mesquita em que tem um imam nomeado, indicado, quando este dirige o salat al-jama'a, depois do salat al-jama'a do imam, os outros que vierem atrasados, cada um faz salat por si, não fazem jama'at. Não há o segundo jama'at. Naturalmente, estes alimos também basearam-se em provas. Temos aí imam Abu Hanifa, imam Malik, Shafi'i, são dessa opinião. E das provas que eles apresentam, há um hadith de Abu Huraira, radiyallahu anhu, no qual o Nabi sallallahu alayhi wa sallam diz: "Laqad hamamtu an amura bis salati fatuqam, thumma ukhalifa ila manazili qawmin la yashhaduna salata faahriqa alayhim." O Nabi estava a pensar, num dia desses, chegar a hora do salat e mandar fazer siqamat e nomear alguém para dirigir o salat, depois ele sair com um grupo dos seus companheiros com lenha para as casas daqueles que não fazem salat e queimá-los lá dentro, dentro das suas casas. O Nabi, para fazer este tipo de pronunciamento, então, dizem estes alimos, é que o primeiro jamaat é que é considerado. Porque se o Nabi soubesse que o segundo jamaat é válido, por que é que iria queimar pessoas por não participarem no primeiro jamaat? Basearam-se neste hadith. E o outro hadith é hadith de Abu Bakrata, radiyallahu anhu, no qual ele diz: "Aqbala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam min nawahil madina." Certa vez o Nabi vinha de fora de Medina, yuridu salat, queria fazer o salat, waqad salla an-nas, mas as pessoas já tinham feito o salat. Desta vez o Nabi é que chegou tarde. Então o que que ele fez? Famala ila manzilihi, fajama'a ahlahu fasalla bihim. Então ele foi diretamente para casa, juntou a sua família e fez salat lá com a sua família. Então, com base nestes hadiths, nestes dois e outros hadiths, a imensa maioria dos alimos defenderam a ideia de que o segundo jamaat, com base na compreensão destes hadiths,
Então, quem chegar atrasado faz sozinho. Não faz diamante. Rapidamente vamos para a segunda opinião. A segunda opinião diz que não. O salat, o segundo diamante, ou o terceiro, ou o quarto, é válido. Quais são as provas? Depois de uma ligeira pausa, estimados irmãos, vamos acompanhar as provas. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, vamos assim rapidamente porque o tempo já está mesmo a fugir. O segundo grupo de alimos que defenderam a legalidade do segundo jamaat, do terceiro jamaat, do quarto jamaat, eles dizem assim: voltamos já para os dois hadiths de Abdullah ibn Umar e Abu Sa'id al-Khudri, registrados pelos imamos al-Bukhari e Muslim. No hadith de Abdullah ibn Umar diz: Salatul jama'a afdalu min salatil fadh bi 27 daraja. Salat do jama'a, em termos de recompensa, é superior ao salat feito individualmente. É superior. A sua recompensa supera o salat feito individualmente. Qual é o grau de superioridade? Diz que supera 27 vezes mais o salat individual. E este hadith, na sua generalidade, refere-se a qualquer jamaat. O hadith não especifica que é o primeiro. Segundo, há um outro hadith. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu narra que certa vez um homem entrou na mesquita que não tinha feito salat e o Nabi alayhi salatu wassalam já tinha feito salat com seus companheiros. Quando viu o homem sozinho, disse: Man yatasaddaqu ala hadha? Quem que pode dar sadaqa a este vosso irmão? Fayusalli ma'hu, e fazer salat com ele. Um homem levantou e fez salat com ele, já tinha feito. Mas fez com ele, para ele poder ganhar a recompensa da congregação. E este grupo de alimos ainda responde: quanto ao hadith que usaram de Abu Huraira, de que o Nabi até já pensava em queimar aqueles que não fazem salat, não se referia ao primeiro jamaat, referia-se a pessoas que não vinham de vez à mesquita. E se tomarmos em consideração as palavras de Abdullah ibn Mas'ud, quando ele diz: وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا وَمَا يَتَخَلَّفُ عَنْهَا إِلَّا مُنَافِقٌ مَعْلُومٌ نِفَاقٌ. No tempo do Nabi a.s., só os hipócritas é que não vinham à mesquita. Então, sabe-se que este hadith refere-se aos hipócritas. É uma chamada de atenção apenas. Quanto ao hadith de Abu Bakrata, que disseram que o Nabi veio, depois queria fazer salat e as pessoas já tinham feito, e foi para sua casa e fez lá salat com sua família, também pode não servir como prova. Por quê? Porque se aquilo que se depreende do hadith fosse aquilo que vocês compreenderam, de que o segundo jamaat é inválido, não é? Então, também seria fazer salat sozinho, quando estás atrasado, na mesquita também seria inválido, porque o Nabi nem sequer entrou na mesquita, foi para casa. Então, teríamos que dizer também que aquele que atrasar já não pode vir à mesquita, tem que fazer em casa. E isso ninguém diz. Estimados irmãos, em resumo, quando olhamos para a discussão dos alimos em torno deste mas'ala, podemos compreender o seguinte, para não fugirmos de todos os hadiths, uma forma de complementaridade entre os hadiths, podemos dizer o seguinte, que os alimos falavam de um fenômeno que a qualquer momento pode surgir na sociedade. Quando se trata destas pessoas que deixam de fazer salat al-jama'a,
por negligência, por contrariar o próprio imamo, para criar divisionismo, confusão no seio dos muçulmanos, o segundo jamaat logo é proibido. Exatamente para neutralizar esta tendência maléfica. Porque se formos a deixar as pessoas a fazer um segundo jamaat, já ninguém mais aparece no primeiro, porque sabe que pode fazer no segundo, no terceiro, no quarto. Portanto, os álimos que proíbem o segundo jamaat, proíbem dentro deste prisma, dentro desta compreensão. Agora, se a pessoa não teve intenção de criar desordem, não teve intenção de criar fitna na mesquita, não teve intenção de negligenciar, saiu com intenção de vir fazer salat, ainda mais em jamaat, mas por circunstâncias da vida, o tráfego, tudo lá atrasou, chegou tarde, por que é que vamos lhe dizer que não pode fazer salat em jamaat? Pode muito bem, exatamente por causa dos hadiths. Eu acho que desta forma nós estaremos a aplicar todos os hadiths. Portanto, a proibição do segundo jamaat tem suas razões. São estas que eu acabei de mencionar. Para fazer face a este fenômeno satânico de dividir os muçulmanos, de criar desordem, criar negligência. E é isso que estamos a assistir hoje. Hoje há pessoas, sabe que o salat na mesquita é às tantas horas, mas porque está a assistir um programa, está a assistir um jogo, ou está a conversar, diz que não, ainda há tempo, hei de encontrar lá, vou a tempo. Este tipo de pessoas não pode se beneficiar do segundo jamaat, porque é por negligência. O segundo jamaat, o terceiro e o quarto, serve àquele que já tinha esta preocupação de fazer, mas contra a sua vontade não chegou a tempo. Este, se for a fazer o segundo jamaat, é legal. Se for a fazer o terceiro jamaat, é legal. Estimados irmãos, este assunto os álimos já falaram muito, mas porque o tempo de Jumu'ah é um tempo muito limitado, só podemos trazer este resumo e esperamos que este resumo também tenha alcançado o seu objetivo de compreensão. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos ilumine, que Allah nos faça entender o seu dini, que Allah nos faça seguidores do sunnati do Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan wa arzukuna attiba'a wa arina al-batila batilan wa arzukuna ijtinaba wa arda Allahumma 'anil arba'ati al-khulafa ar-rashidin al-hunafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali alayhim sahaib ridwanillah wa ala sa'ir sahabat ajma'in. Ibad Allah, inna Allah ya'muru bil 'adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة